Conhecido globalmente como o rei da música country, George Strait é um fazendeiro poderoso que já acumulou uma imensa fortuna. Mas você já parou para pensar em como vive esse cantor? Nesse vídeo você vai descobrir tudo sobre a vida luxuosa de George Strait. Mas antes de começar, eu tenho um desafio para você. Clicar em gostei, se inscrever no canal e ativar as notificações no sininho, marcando a opção todas. Mas tudo isso em menos de 5 segundos. Será que você consegue? E se você conseguir, escreva nos comentários hashtag inscrito sabe tudo, que vamos te dar o coraçãozinho. Então agora, bora pro vídeo! Carreira. Nascido em 1952 na cidade de Poteet, no estado americano do Texas, George Harvey Strait Sr. é o maior nome da música country dos Estados Unidos. Sendo criado nas fazendas dos seus pais, George desde a infância ajudava a trabalhar nas terras de sua família. Tendo como referência The Beatles e alguns artistas locais do estilo country, o jovem tinha o sonho de formar um grupo musical. Após alguns anos se apresentando em bares como vocalista da banda Ace in the Hole Band, Harvey ganhou maior fama na década de 1980, principalmente por sua imagem de cowboy simples e por quebrar tendências no país dominado pela música pop. Suas canções mais famosas são If You Really Think You Want a Stranger, I Cross My Heart, Troubadour, Check Yes or No, Caring You Love You If Me, entre outras. Seu movimento pioneiro do estilo country neo-tradicional, George conquistou 61 músicas número 1 em todas as paradas do país, além de ter ocupado a lista dos artistas com mais discos de platina e de ouro na história. História da música. E com quase meio século de grande sucesso profissional, George Strait pode levar uma vida bastante tranquila e pacata. Mansão. George Strait não economiza na hora de investir em boas residências para morar. Uma de suas propriedades mais famosas e emblemáticas fica localizada na cidade de San Antonio, numa colina do bairro de The Dominion, que possui vistas incríveis do Texas Hill Country. A extensa propriedade de 49 mil metros quadrados tem uma estrada de acesso particular que conduz à estrada principal da mansão. Construída sob medida, a residência de 798 metros quadrados tem um estilo bastante único, graças aos belos vitrais, lareiras refinadas e arandelas de luz que tornam o local ainda mais elegante. Outro diferencial da mansão são as portas e janelas de vidro na maioria dos espaços, que permitem a luz natural entrar nos ambientes. Na sala de estar principal, há uma lareira esculpida à mão, enquanto a cozinha sofisticada tem uma ilha de chef no centro e móveis de aço inoxidável, além de integrar a área de jantar que inclui um lustre deslumbrante e outra lareira ornada à mão. A mansão tem um total de 11 quartos, além de 11 banheiros sofisticados revestidos de cerâmica. Já na parte externa, há uma grande varanda com churrasqueira a gás embutida, ideal para reunião com os amigos e familiares. O local também possui um terreno cheio de pátios, contando com uma quadra de tênis e uma piscina de luxo com vistas encantadoras, além de ter uma casa separada para hóspedes, que inclui sala de estar com lareira, banheiro com duas pias e outras comodidades igualmente sofisticadas. George Strait comprou a mansão nos anos 90, até vender a propriedade no final de 2021 por 40 milhões de reais. Outras propriedades. O famoso cantor country possui outros imóveis em seu vasto portfólio. Ele é dono, por exemplo, de uma casa à beira-mar localizada em Carley Drive, na cidade de Rockport, no Texas, que possui imóveis de alto padrão nas proximidades das águas de Little Bay, sendo que a propriedade do cantor é avaliada hoje em 15,9 milhões de reais. George Strait também é coproprietário de um hotel de luxo na área de Bourne, no Texas, chamado de Tapatio Spring Hill Country. O resort possui 890 metros quadrados de extensão, oferecendo um ambiente tranquilo e acolhedor para os hóspedes passarem a estadia. Após um terrível incêndio em 2017, o hotel do cantor foi reformado, o que resultou na renovação de diversos ambientes, como o salão de entrada, que conta com áreas de espera próximas de uma parede de vidro. O local ainda inclui um restaurante-bar de arquitetura moderna que possui TVs nas paredes e uma lareira de
de pedra elegante, além de um clube com música ao vivo. O hotel também conta com diversos salões para realização de eventos, bem como salas para reuniões formais, um estúdio com assentos personalizados, academia de 102 metros quadrados e até um shopping. Já no exterior, é possível aproveitar o tempo pescando no lago ou curtindo a piscina com um escorregador aquático, sem contar nos espaços ao ar livre para fazer trilhas e relaxar diante das paisagens encantadoras da região. Há também um grande campo de golfe, spa de caverna de sal e pátio ao redor de uma fogueira, onde é possível curtir uma boa taça de vinho comendo marshmallows. O cantor e seu amigo Tom Cusick compraram um empreendimento de forma privada, porém só a reforma feita após o incêndio custou o valor estimado de 26,8 milhões de reais. Especula-se que o cantor ainda possui outras propriedades pelo Texas, como uma grande fazenda localizada entre as cidades de Laredo e San Antonio, onde costuma passar a maior parte do tempo. Não se sabe a extensão da propriedade, mas se trata de uma fazenda tranquila, onde George Strait vive de forma que sempre gostou, seja criando gado ou andando de cavalo pelo local. Além disso, há boatos de que George Strait é dono de outra fazenda em Pearsall e de uma casa na cidade de Telluride, no Colorado. Carros. A lenda da música country tem uma coleção de automóveis bastante humilde para alguém tão rico quanto George Strait. Como ele gosta de viver em suas fazendas, nada melhor do que picapes de grande porte como o seu Chevrolet Silverado 3500. Não se sabe ao certo o ano do seu veículo, mas levando em consideração modelos mais recentes, essa caminhonete chega a custar cerca de 268 mil reais. Já um dos carros mais luxuosos que pertence ao cantor é um Bentley Continental GTC 2012, conversível icônico que combina desempenho emocionante e design requintado. Até que em 2017, George decidiu colocar seu veículo à venda por R$ 853 mil. Reais. Outro automóvel que o artista possui é um clássico e bastante conservado Cadillac Eldorado Biarritz. Esse carro, nos anos 50, era sinônimo de luxo e poder, principalmente por seu grande comprimento, chamando a atenção por todos os lugares. Atualmente, trata-se de um colecionável raro que pode chegar a valer até mesmo R$ 1 milhão. Barco. O texano George Strait nunca escondeu sua paixão pela pesca e para realizar tal hobby, ele possui seu próprio barco. O modelo em questão é o Myriad 58, embarcação funcional e muito bem planejada que oferece momentos confortáveis no oceano. O iate de pesca esportiva possui o seu interior uma ampla sala de estar com cozinha completa de madeira integrada e três cabines que acomodam até seis pessoas com banheiros completos. É possível pilotar esse barco em alto nível e uma cabine com vista ampla para todos os lados, sem contar o barco de pesca super confortável em sua traseira. E para desfrutar de um transporte como esse, é preciso desembolsar algo em torno de R$ 8 milhões. Jatinho. Para se locomover pelos Estados Unidos com mais conforto e privacidade, Strait possui um jatinho particular. O avião em questão é um Gulfstream G450. Número de cauda é N518GS, uma sofisticada aeronave executiva bimotor de médio porte e alta performance. No interior do avião é possível notar o acabamento luxuoso, podendo transportar até 15 pessoas com muito conforto. E para usufruir de todo esse luxo e requinte, não há dúvidas de que é necessário desembolsar uma verdadeira fortuna. Para se ter uma ideia de preço, é possível encontrar esse modelo de jatinho usado no mercado, custando por volta de R$ 80 milhões. Estilo de vida. George Strait, como um verdadeiro cowboy e pecuarista, gosta de levar uma vida tranquila no campo com a sua família. E para se divertir ao ar livre, ele ama praticar golfe, esporte criado na Escócia medieval e que tem bastante adeptos no mundo todo. Em suas redes sociais, George está sempre postando fotos mostrando seus carrinhos de golfe estilosos e elegantes da marca Garia Golf Cars, como o modelo Street Legal, que custa por volta de R$ 160 mil. Mas tudo indica que o cantor nem precisou pagar pelo carrinho, pois parece se tratar de conteúdo de publicidade. O pai do country também é apaixonado por cavalos e por rebanho de gado, fazendo jus à sua imagem de fazendeiro. Em suas terras, ele costuma criar vacas da raça Corrientes, que são bastante usados em seus eventos de rodeio. Afinal, ele gosta de praticar o denominado team roping, uma prática em que os cavaleiros competem para conseguir lançar o animal no tempo mais rápido possível. Para se ter uma ideia da
febre dessa competição, principalmente no Texas, os prêmios podem chegar até 1,6 milhão de reais. Muito além do hobby, os eventos se tornaram verdadeiros empreendimentos de George Strait, pois ele consegue bons patrocinadores e realiza também leilões de gado. Quando se trata de cavalos, o cantor costuma criar alazões das raças Zen Par Bar e Shining, que valem bastante dinheiro. Negócios. Muito mais do que grande cantor country, George Strait é um homem visionário que faz dinheiro de outras formas. Na área da pecuária, por exemplo, além do seu empreendimento de twin roping, ele comercializa vários produtos para animais, como guloseimas de fígado, Strait Nutrion, para cães, shampoo e condicionador com o aroma de maçã Country Legend para cavalos e Strait Country, shampoo e condicionador com aroma natural para cavalos. Outra área que George investe é em bebidas. Ele é sócio da marca de tequila denominada Código 1530, que tem a proposta de oferecer bebidas seletivas que podem ser envelhecidas em até 13 anos em ótimos barris, proporcionando sabores eloquentes. A edição mais especial e rara, por ser a mais antiga de todas, é a tequila Anejo, com uma garrafa de 750 ml custando 18 mil reais. Strait está sempre compartilhando sua marca de bebidas em suas redes sociais, o que faz o Instagram do Código 1530 alcançar quase 70 mil seguidores e possíveis clientes. Fora da internet, a tequila também é comercializada em lojas móveis, como ônibus plotados que circulam por diferentes estados americanos, além de estarem em eventos country. George Strait usa suas redes sociais próprias, com o seu Instagram com mais de 1,5 milhão de seguidores e o seu Facebook com mais de 8 milhões, para divulgar seus produtos próprios, como discos, roupas com o seu nome estampado e acessórios personalizados. Falando sobre publicidade, Strait já assinou o contrato com marcas como Justin Boots, supermercados Walmart, a fábrica de chapéus de cowboy Resisto e a marca de roupas Wrangler Jeans. Fortuna. Muitas pessoas têm curiosidade de saber qual é o patrimônio líquido acumulado pelo rei da música country, George Strait. Vindo de uma época em que se ganhava muito dinheiro com a venda de discos físicos, George é um dos artistas mais vendidos de todos os tempos, com mais de 100 milhões de discos vendidos no mundo todo. Mas sem dúvidas, o maior retorno financeiro do texano veio de suas apresentações. Para se ter uma ideia de sua popularidade, em 2005, ele ganhou 80 milhões de reais em uma pequena turnê de apenas 18 shows. O astro também foi bastante inovador, criando um estilo de palco de 360 graus, o que permitia que mais espectadores participassem e logo vendessem mais ingressos. Esse estilo de show foi tão bem sucedido comercialmente que George conseguiu reunir em uma apresentação de sua turnê Cowboys Rides Away Tour, por exemplo, 104.793 fãs, faturando mais de 96 milhões de reais, ambos recordes para um único show country. No total, a turnê durou um ano e meio e arrecadou inacreditáveis 535 milhões de reais. E se engana quem pensa que o tempo das vacas gordas de George Strait ficou no passado. Até os dias atuais, com mais de 45 anos de carreira, ele segue fazendo muito dinheiro, a exemplo do seu faturamento de 93 milhões de reais em 2019, de acordo com a revista Forbes. Levando em consideração os ganhos do pai do country ao longo de tantas décadas, a sua fortuna é atualmente estimada em 1,6 bilhão de reais. Nada mal, né? Mesmo. E aí, gostou do vídeo? Então deixe o seu like e comente sugestões de outros temas pra gente trazer aqui no canal. E aproveite para se inscrever e assistir outros vídeos. Você com certeza irá gostar. Canal Sabe Tudo, sua curiosidade em forma de vídeo.